pessoal, tudo bom? Hoje a gente está aqui para abrir duas LOLs confete! Que legal! Pois é! Duas LOLs confete? Também vem uma coisinha diferente que ela olha. O quê? Uma tatuagem. Eu tenho uma tatuagem. Que legal! Uma tatuagem de anel. Então vamos começar a abrir? Vamos! Opa, vamos! Eu vou abrir essa. E vamos abrir gente, essa. Olha o barulho. Ai, o que será que tem aí dentro? Vamos lá então? Vamos lá! Oba! Ai, qual será? Tomara que seja uma ultra rara! Ultra rara! Deixa eu ver a dica, Leleca! Uma boneca com sono, né? Nossa, é mesmo! O que que tá escrito aqui? Beauty Sleep! Olha, beleza do sono! Eu acho que ela adora... Ah, eu acho que eu já sei! Tem um clube que tem uma bonequinha que vem com... Que vem... Será com aquelas roupinhas de... de dormir? Ai, que legal! Elas são muito fofas! Oba! Vamos lá para a segunda surpresa! Ah, olha aqui os adesivos! Que olha, legal! Gente, ó. Que fofo! Que fofo! Olha uma gatinha, é a tatuagem, né? É, meu Deus. Aí tem essas coisas aqui, ó. Vamos rasgar. Ah, vamos mostrar aqui, ó, pro pessoal. Olha que legal, eu gente. Vem as instruções aqui de como você vai abrindo. Será que veio a primeira coisa? Atenção. Meu Deus, já abriu, já veio o zíper. É, mas vamos deixar pro final pra estourar, né? Olha que bonitinho o sapatinho. Tem um coelhinho ali, ó. Que gracinha, coelhinho preto. Que fofinho. Vamos abrir legal. Aqui, legal. Olha. Gente, eu sei até dela. O rosto. Mostra aqui pra pessoal. Eu sei o cabelo. Olha. Eu sei o rosto dela. Sério? Eu Sério. Não lembro dela. O que que tá ali? The Snuggle is real? O que que será que é isso? Ela tá com uma roupa, acho que de dormir, com um roupão, né? Ai, que fofo, Leleca! É aquela faixa de dormir, de ursinho panda. Deixa eu mostrar pro pessoal. Uma madeira? Oh, é um leite! Gente, é uma que legal. Caixa de leite. Deixa eu ver. Missing heavy using neon. Miau! E agora? Você vai estourar? Oh. Olha lá o zíper saindo! A cordinha pra puxar! Vamos fazer o seguinte então. Eu vou estourar ela por esse lado de cá. E você tá desse lado aqui. E você vai pegar a boneca, combinado? Combinado? Então vou afastar aqui um pouco, hein, pessoal? Atenção! Prepara aí que vai estourar a boneca e a Leleca vai pegar. Um, dois, três e... Nossa, quanta coisa veio aqui. Olha que legal. Olha, pessoal, essa. A Leleca tá mostrando aqui, ó, qual que é que veio. Eu quero essa daqui, olha. Que essa é linda também, né? É a essa Snuggle também. Baby. Que linda. Vamos abrir agora. E aí, vamos. Outra. Vamos ver. Ai, que linda. Ela muda de cor. Gente, ela que muda de cor. Ela muda de cor mesmo. Olha que depois atrás. A gente vai pegar. Olha que diferente. Ai, depois Deus. A gente vai pegar uma água gelada, né, Lê? Pra ver o que ela faz. Ai, também aqui, olha, gente. É, o corpinho dela todo muda. Olha só, gente, como ficou que fofa. Tudo preto e branco. Nossa, gente, muito linda. Olha que lacinho. Olha como ela fica com a máscara. Olha só. Ai, que fofa. Opa. Então, gente, vamos abrir a outra, né, mamãe? Opa, vamos ver a dica, então, qual que é? Oh, olha! É um foguete e um poção. É, uma poção de laboratório, de adesivos, né? Videogame! Ai, que linda essa tatuagem. Bonitinha. Ver o que que veio aí na primeira surpresinha. A iPhone. É um iPhone? É, olha, é um celular, na verdade.
Que legal! celular, gente. Que Deixa eu fofo. ver. Hashtag fofo esse celular. Não hack. Não? Eu já sei qual que é. Gente, eu já sei. É da capa. Que legal! Capa. Esse espanhol. Ah, é o sapatinho. Que fofinho. Que fofo. É todo verde, pessoal. Todo verde. Gente, é uma lata. Que fofinha essa madeira, é uma lata. Pop. Top, é. A Leleca aqui já tirou a cordinha, né, com o zíper. E aí eu vou estourar ela aqui por trás da câmera e ela vai vir voando e vai cair aqui em vocês. Prepara aí, Eu Leleca, vou para tentar pegar, pegar, hein? hein, Que agora gente? vai voar confete, vai voar tudo. Prepara. Um, dois, três e já. Vai, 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 vai. Um, dois, três e. Filha. Gente, não tá abrindo. A bola, ó, não abre. A gente puxa aqui. Deve ter algum pedacinho de papel prendendo ela, que ela não tá abrindo, né, Leleca? A gente tem que abrir ela, ó, na mão, ó. E ela não dá a explosão do pó. Mas não faz mal, né? Porque o que interessa é a bolinha, né? Tá. Vamos. Que legal, de realidade De virtual. realidade. Então, olha aqui tem uma coisinha, né, que a gente bota aqui, ó. Aí a gente Que bota. massa. Gente, olha só. Que legal. Nossa, muito legal esse óculos, hein? Vamos então abrir agora a boneca? Vamos ver aí. A gente já sabe qual a boneca. É a da capa, né? Da embalagem. Nossa. Gente, olha isso, que linda! Ela tem um cabelão grande, né, Lê? É mesmo, agora eu vou Nossa! vestir. Olha só que linda! Que linda que ela ficou! Mostra Olha pra pessoa! Não, esse óculos virtual é demais! Deixa eu mostrar ela aqui como ela ficou, olha, de roupinha, que linda! E ela tem um cabelo diferente aí das outras LOLs, né? Olha o tamanhão! A cabeça dela, ó, é macia, dá pra apertar. Fine, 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 fine. Vamos colocar aqui o óculos virtual nela, então, pessoal. Olha só que legal. Ficou muito linda. E agora a gente vai buscar água gelada, né, Leleca? Pra ver se elas mudam de cor, o que que elas fazem, se choram, fazem xixi. Então tá aí, pessoal. A gente já trouxe água gelada, né, Leleca? Vamos ver agora se elas mudam de cor. Agora, essa aí eu acho que seria legal tirar toda a roupa dela, que eu acho que ela vai mudar o corpinho de cor, né? Ver o que que Um, vai dois, três. acontecer. Nossa! Olha que legal! Que legal! Nossa, ela tá com máscara! Gente, Gente! ela é super ultra mega Que legal, pau! Esse cabelo tá me Leleca! mudando. Que massa, parece até Ladybug. Olha o cabelo dela, como muda. Ela fica com máscara. Muito legal. Olha que legal as listrinhas com todas as rosas. Olha só, ela fica com Gente, ela biquíni. Que linda. Uma blusinha é praticamente outra roupa, né, Leleca? Outra boneca, né? Olha lá, ó. Muito linda. Ela gospe, né? Gente, ela fez. Não é xixi, ela gospe, né, Lê? Ela gospe. Que legal. E agora vamos ver a outra, né, Leleca? Se ela muda de Um, cor, dois, se ela três e. chora. Ih, acho que não mudou, né? Não, não mudou nada de cor. Bom, vamos ver aí, Leleca, o que que ela faz, será? Opa! Eu sei o que ela faz. Que isso? Ela sai água pelo ouvido. Vamos botar mais água. Gente, que louca essa boneca! Não é? Eu nunca vi isso. Você já viu uma coisa dessa? Gente, vamos ver aqui de novo ela jogando água pelo ouvido. Vamos ver. Atenção! Olha que esquisito, gente! Muito legal! Então tá aí, pessoal! Esse vídeo foi para abrir essas duas LOL com confete pop, né? Muito legal, né, Leleca? Então veio a Snuggle Baby, muito linda, pessoal. Ela muda de cor. E
que é completamente diferente, muito fofa. E essa outra aqui, que é VR Kitty. E muito linda. Ela impressionou a gente que ela joga água pela orelha, né, Leleca? Muito legal. Se vocês gostaram do vídeo, dá um joinha aí pra ajudar a gente. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. E ativar o sininho da notificação. É isso aí. Obrigada por assistir. Beijos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Assista a mais um vídeo tão divertido como este. É só clicar em uma das fotos. E obrigada por assistir. Tchau, tchau.